tolu yo wala ma biti na may tuoy kami no tuoy rukong ay ando mer din singa sa tibu sam gito para rusak tuwa wala na wala sa karlibo salary sa training sa training training productivity ou tinha feito tapos na sala para galera ir muito na rama para galera ir time que é derreter não é time ali que é se bem me tiver visto moro muito mais para catar catar tocar morro para o rusin mas para catar catar tocar morro para o rusin galera ir talvez na verdade quatro setor na cima mas querer que tomou no morro para o rusin até para ninguém sa ula lá vai me tirar de coro